Galera, hoje aí, ó. E aí, vambora? Bora, galera. Acabei de chegar aqui no sítio Icambi, Zezinho pegou a gente lá no aeroporto, trouxe a gente pra cá e agora vai mostrar tudo pra mim e pra vocês do alambique da cachaça Caratinga. Vamos lá com a gente! A gente está aqui no canavial da cachaça Caratinga. Explica pra gente aqui como que funciona, tipo de cana. Hoje a cachaça Caratinga é produzida de duas variedades de cana. Nós temos a 7515 e a 3280, que está um pouco aqui na frente aqui. São duas variedades muito boa de sacarose, altamente produtiva, boa de colmos, entendeu? É uma bom rendimento, é uma cana que não tem jossal. Para você ver, é um morro, mas olha só o tamanho da cana, entendeu? Tô aqui bacana, tô aqui. Então, pessoal, acabei de chegar ali do canavial, vou mostrar para vocês a moenda, a fornalha e o resto do alambique. Essa é a nossa caldeira, né? Ela pode ser alimentada com bagaço da cana, né? Como também pode ser alimentada com lenha. Geralmente a gente usa parte do bagaço, não consegue consumir todo o bagaço. E essa sobra, a gente, como falei no canavial, a gente retorna ele pro canavial, né? Vamos conhecer agora a nossa sala de preparo do caldo. Você viu lá o conjunto de moeda, nós trabalhamos com um decantador lá fora,
E temos mais um decantador que tem a sua maneira de purificar. Dois decantadores. Isso, gente, geralmente eu tô falando disso. Um só. Aqui um tem só. Dois. Já chega aqui quase. Dois. Isso. Trabalhamos com dois para purificar bem esse caldo, para quanto pouco, para fermentação e causar transtorno para o fermento, hein? Sala de decantação do vinho. Né? Lá em cima, nossa primeira etapa lá, eu te mostrei onde nós preparamos o caldo da cana, onde a gente faz a diluição da sacarose, do bis, né? A partir dali já vem para as zonas de fermentação, remoço fermentado, e nós já temos um vinho da cana. Entendeu? Se você tomar aqui, você vai. É como se você estivesse tomando um vinho seco da cana. Da, né? Por que decantação? Porque por mais parado que esteja lá em cima na sala de fermentação, é normal quando você manda aqui para essa dorme, ainda tem um pouquinho de fermento. Então o fundo dela é cônico e aí tem um processo ali que o tubo fica acima do cônico e essa sobra do fermento vai ficar ao redor. A maneira de você estar purificando esse vinho ainda um pouco mais para ele ser bem limpo, bem tranquilo lá para o alambique, para não criar aquela crosta dentro do próprio alambique. Da panela, né? Do alambique, entendeu? Muita gente pensa que isso aqui é cachaça. Analisando aqui, isso aqui tem uma cachaça na temperatura ambiente. Pode pensar não. Às vezes. Pessoal, vocês conheceram todo o alambique comigo lá com o Zezinho, o mestre alambiqueiro. E agora eu tô aqui com o Jean, um dos proprietários da Cachaça Caratinga. Ninguém melhor do que falar sobre a história da cachaça do que você. Tudo bem, né, Jean? Beleza, Rafa. Beleza. Olha, conta pra gente um pouquinho então sobre a história, como tudo começou. A história da Cachaça Caratinga começou até antes da Cachaça Caratinga ser produzida, porque nós conhecemos aqui na nossa região a Cachaça do Senador. Eu sou de 1962 e em 1976 eu vim a conhecer a Cachaça do Senador através da editora Abril, da revista Playboy, na qual até hoje existe ainda o concurso da melhor cachaça do Brasil. E em 1976, eu morando no Imbé, na cidade que nós nascemos, e é o distrito aqui de Caratinga, vizinho aqui, a cidade onde a gente vive, é o mesmo município. E lá eu vi a revista com uma cachaça do Senador, escolhida a segunda melhor cachaça do Brasil. Aquilo marcou, olha que bacana, a cachaça de Caratinga e foi escolhida como a segunda melhor cachaça do Brasil.
Mais tarde a gente mudou para a sede do município, que é Caratinga, onde a gente vive até hoje. E aqui nós desenvolvemos empresarialmente, e a empresa expandiu para fora das fronteiras de Caratinga e de Minas Gerais. E um belo dia um amigo da gente, em comum, de passeio de cavalo, chegou e falou assim: vocês estão se perguntando pela cachaça do senador? E a cachaça está acabando. Então, vocês têm interesse em adquirir o que tem lá da Caixa do Senador? Eu falei: temos interesse, sim. Então, aí começou a história. Nós fomos saber profundamente, a Caixa do Senador veio de um senador da nossa cidade, um senador da República, que liderou a nossa política aqui na década de 50 até 1975. E esse líder político aqui, sempre dando para as Minas Gerais e depois Brasília como senador, ele criou a cachaça com a marca Cachaça do Senador e quis fazer um produto diferenciado. Ele queria criar com a cachaça o conceito do uísque, porque ele sempre achava que o produto uísque feito na Escócia marcava. Então ele queria também que o produto mineiro, a cachaça de alambique, a cachaça natural, tivesse o mesmo conceito. Aí ele foi e armazenou essa cachaça dele nas dornas de garapa, o nome científico é grápia das dornas. Aí ele chegou no consenso que ele teria um produto diferenciado para oferecer ao mercado, aos amigos. Só que a vida ativa de políticos, sem filhos, sem herdeiros, ele ficou com isso no presente, para ele aposentar, afastar da política e tocar o projeto dele da cachaça. Nesse meio tempo ele teve a fatalidade e veio a faltar. Então, como ele não tinha herdeiros, eram sobrinhos da mulher, um amigo dele, médico amigo nosso lá em Belo Horizonte, o Kleber, fez o lançamento da Cachaça do Senador, onde fez esse grande sucesso nessa época que eu relatei, mas não sei o porquê, isso não foi para frente, eu não sei se é por causa de problema com outros herdeiros, do caso da mulher dele, o projeto parou. Parou e ficou abandonado. Aí nos foi dada essa oportunidade de conhecer o que tinha lá. Aí nós entramos em contato com a família e negociamos o que eles tinham lá, 3 tonéis de 20 mil litros e 1 tonel de 10 mil litros de cachaça, já com 36 anos de envelhecimento. 36 anos de envelhecimento, gente, tem dentro aqui. Aí o que, é que nós teríamos? Um blend. O nosso alambiqueiro, que é o Zezinho, que já foi apresentado para o Rafa, né? Apresentou todo o alambique. O Zezinho, um apaixonado também com as coisas rurais, como nós também somos da área rural também. E apaixonado com a área de cavalo, de gado, de leite. Então, as coisas que envolvem o meio rural, a gente tem esse hábito de gostar dessas coisas. O Zezinho ficou responsável de fazer toda a logística, de tirar essa cachaça daquelas dornas, conhecer o senhor que construiu as dornas, na época, todas as dornas, e ser transferida a dorna, desmontada, transferida aqui para o nosso rancho. Imagina, ele não só trouxe a cachaça, como trouxe também aquelas dornas, eram as que estavam na cachaça, né? Perfeito, o Zé Patrocínio, na época, construiu as dornas, ele foi contratado, ele desmontou cada dorna daquela com o seu filete de madeira. É complexo. Tudo, né? Numerado, foi um trabalho de 6 meses entre o início de desmonta e remontagem das dornas e colocar o produto novamente no local. Então a história já começou por aí, da gente ficar com uma certa paixão, gosto para fazer um produto diferenciado. Nesse meio tempo, a gente lendo a história da cachaça, né? Eu e meu irmão, muito envolvidos, nós dois somos sócios, eu e o Álvaro, né? E com muito ênfase para que acontecesse um produto que viesse ficar bacana no mercado. A gente vendo a história, nós vimos lá no livro da cachaça que era falado da doutora Amazília Biagione, que é uma autoridade de cachaça em Minas Gerais e no Brasil. Então nós encomendamos a ela. Nós começamos, através do curso do Zezinho, a produzir já a cachaça nova, a cachaça que é a branca. E nós passamos para a doutora Amazília, que a gente queria criar o conceito da cachaça do senador e ter a cachaça branca de alta qualidade, que ela fizesse um produto que ela considerasse o concurso, o produto para ser apreciado em concursos, nas mesas, nas rodas de amigos, fosse um produto muito falado e elogiado. Então, nós fizemos esse produto, engarrafamos e estamos indo para o mercado e trazendo para as pessoas apreciarem.
Ó, pra quem não sabe, a doutora Mazzilli, que eu conheço, é uma das maiores personalidades de análise sensorial química da cachaça, né? Então, eles foram atrás da melhor pessoa possível para poder fazer o melhor blend possível com a cachaça que eles tinham. Porque era uma cachaça muito antiga, ela necessariamente precisaria de ser blendada, ou seja, ser juntada com cachaças mais jovens para que ela pudesse ficar equilibrada. E isso foi feito da melhor maneira possível. E tá aqui o resultado, né? Então, o motivo do nome, Cachaça Caratinga, veio daí, então, dessa identidade de raiz mesmo. Perfeito. Aí a cachaça era do Senador, como eu falei no começo, a chamava Cachaça do Senador. Só que uma marca multinacional de bebidas detinha o registro da Cachaça Senador. Então não poderíamos usar esse nome, Cachaça Senador, para que fôssemos para um mercado maior. Na época que eles fizeram a primeira, não tinha ainda essa observação, não se usava, então andou muito pouco, porque o projeto comercial não foi para frente. Então a gente vendo para fazer um projeto a nível nacional, de exportação, e não poderíamos usar aquela marca. Então aqui em Caratinga, uma cidade bem interiorana, onde nós temos muitas pessoas conhecidas de projeção nacional e projeção mineira, e uma dessas pessoas é o cartunista Ziraldo. Gente, não sabia disso, ele é daqui de Caratinga, olha que bacana. Ziraldo, nascido em Caratinga, presença constante na nossa cidade. Então, ele apreciando a cachaça, já que a gente já começou a produzir há mais tempo e deixou para os apreciadores nos dar a nota da cachaça, e pedimos a sugestão para ele do nome. Eu falei, por que não Caratinga? Então, vamos aí, a minha opinião é que vocês colocam o nome Cachaça Caratinga. Vocês vão levar o nome de uma cidade que vocês vivem e desenvolvem, e também vai ser gracioso para todos nós, igual eu sou daqui de Caratinga. Então, eu seria honrado se vocês escolhessem esse nome. Então, nós partimos para esse objetivo. Então, foi escolhido, através da indicação do Ziraldo, da dica dele, o nome Cachaça Caratinga. Então, a gente ficou muito feliz com essa indicação dele e, por isso, escolhido a cachaça de nome Caratinga, tá? Onde a gente quer fazer o melhor possível para que isso seja um produto realmente conhecido nacionalmente e até internacionalmente, porque o que a gente preparou dentro é a cachaça 100% natural, todo o processo de fermentação, armazenagem, todo o processo de filtragem para que ela chegue um produto que não provoque uma dor de cabeça, não provoque ressaca e que as pessoas realmente apreciem um grande produto, que a finalidade é isso, é passar um produto para o consumidor que venha realmente virar o conceito onde foi pensado no passado pelo Senador, no qual chamou a primeira vez esse produto que está envasado aí dentro. A gente espera que ele venha realmente cair na graça de vocês aí, usuários, vão estar recebendo o nosso produto. Com certeza. O assinante do clube vai receber a cachaça Caratinga, que é a cachaça envelhecida deles, né? Que descansa vários anos, ela foi blendada vários anos em barris de garapa ou grápia, e a cachaça prata, ela não passa, né, por envelhecimento. A prata não passa, ela é descansada. Não passa em madeira também. Não passa em madeira nenhuma, ela é descansada. E para ser também o conceito da cachaça branca também, para ser realmente apreciada para quem prefere o sabor lá da cana, mais muito, abundante. Muita gente, muito sabor de cana, muito cheiro, muito aroma da cana, né? A finalidade dela é isso. Sensacional. Onde que são os apreciadores aí da caipirinha, pode experimentar. Tá? No site aí da cachaçaria vai estar sendo comentado disponível sobre o uso da caipirinha também, que é um sucesso, é fabuloso, tá? Então tem as dicas para que vocês realmente aprendam a apreciar um produto muito diferenciado de Minas Gerais e aqui de Caratinga. Com certeza. E vocês vão ter acesso a todas as informações, toda a análise química, análise sensorial da cachaça. Nós vamos dar dica de harmonização, vamos fazer um prato com o chefe para que você possa fazer aí na sua casa. Fique ligado, vai estar tudo aqui embaixo. Jean, obrigado mais uma vez. Linda história. Sucesso, né? Sucesso para nós, sucesso para todos. Certeza. Para os apreciadores que curtam demais esse momento, quando estiver apreciando a cachaça. E lembre que vocês estão apreciando um produto de alta qualidade, feito para o nosso país, para a nossa cidade, para o nosso estado, tá bom? Um abraço com a todos. Com certeza. Valeu, galera.
Caratinga. Valeu. É, saúde pra todos. Saúde. A Cachaça Caratinga. Pessoal, esse foi o vídeo da visita à Cachaça Caratinga. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, curta, compartilhe e... Vamos espalhar a cultura da cachaça em todo o Brasil! Valeu!